Olá, olá, todas as mães do canal. Feliz Dia das Mães para todos vocês. Vim aqui hoje desejar assim um feliz Dia das Mães, com muitas alegrias, muitas bênçãos, muitas vitórias, e que Deus cubra com chuva de bênçãos a vida de cada uma de vocês. Que o seu dia seja muito feliz, muito alegre, junto com seus filhos. Porque o meu está sendo, estou muito feliz com minhas filhas aqui junto comigo hoje. Espero que vocês também estejam vivendo um dia bem feliz. E que nesse dia tão especial, que é o Dia das Mães, que Jesus envie anjos para a terra, proteger todas as mães, proteger todos os filhos dessa doença terrível que está acontecendo no mundo, que nenhum mal chegue à sua casa, nem à casa dos seus filhos. Jesus abençoe poderosamente a vida de cada um. Com muita saúde, muita vitória e muita sabedoria para viver esse mistério tão lindo que é ser mãe. Fiquem todas na paz de Jesus.